Se é matemática, eu vou ter que te explicar. Se é porcentagem, o E e 7 vai ensinar. Se é porcentagem, o E e 7 vai ensinar. 40% oral, 60 pra tu sentar. 40% oral, 60 pra tu sentar. DJ E e 7, a menina se envolve. Yeah, vai sentar no poste. Yeah. Vai sentar no poste quando toca, tu se amarra, caramba, a firma é forte. Yeah, vai sentar no poste. Yeah, vai sentar no poste. Vai sentar no poste. Vai sentar no poste. Caralho, sentou na piroca cheia de violência que quase me machucou. Se é matemática, eu vou ter que te explicar. Se é porcentagem, o E e 7 vai ensinar. Se é porcentagem, o E e 7 vai ensinar. 40% oral, 60 pra tu sentar. 40% oral, 60 pra tu sentar. Hoje é aula de matemática. Hoje é aula de matemática. Vamos fazer aquela tabuada. Vamos fazer aquela tabuada. Um mais um é dois. Dois mais dois é quatro. Ó, soma a porra toda que o bacanal tá formado. Um mais um é dois. Dois mais dois é quatro. Ó, soma a porra toda que o bacanal tá formado. Bacanal é legal. Demais. Piranha, muita piranha. Ela se arreganha e não querem saber. Eu quero ver. Se é matemática, eu vou ter que te explicar. Se é porcentagem, o E e 7 vai ensinar. Se é porcentagem, o E e 7 vai ensinar. 40% oral, 60 pra tu sentar. 40% oral, 60 pra tu sentar. DJ E e 7, a menina se envolve. Yeah, vai sentar no poste. Yeah, vai sentar no poste. Quando toca, tu se amarra, caramba, a firma é forte. Yeah, vai sentar no poste. Yeah. De matemática. Hoje é aula de matemática. Vamos fazer aquela tabuada. Vamos fazer aquela tabuada. Um mais um é dois. Dois mais dois é quatro. Ó, soma a porra toda que o bacanal tá formado. Um mais um é dois. Dois mais dois é quatro. Ó, soma a porra toda que o bacanal tá formado. Bacanal é legal, bom demais. Piranha, muita piranha. Elas se arreganham e não querem saber.